ótima, graças a Deus. Gente, hoje eu vou ter que dar uma saída, então Eugênia que tá gravando aí pra vocês. Eu só tô fazendo a abertura aqui mesmo. Eu vou na cidade resolver algumas coisas. E hoje, gente, como vocês já puderam ver aí, é a nossa instalação da nossa pedra. Hoje, sexta-feira, mas esse vídeo só vai sair no domingo. Então, gente, eu tô muito empolgada, não vejo a hora de ver minha cozinha toda detalhadinha, toda bonitinha. Se esse vídeo ficar muito longo, eu mostro a cozinha tudo perfeitinha, com as coisas todos nos lugarzinhos depois. Agora, se não ficar muito grande, eu já mostro direto nesse vídeo, tá bom? Mas eu espero que vocês gostem do vídeo, tá bom? Eu já peço vocês para se inscreverem aqui no nosso canal, venham fazer parte da nossa família que está crescendo cada dia. Deixa aquele super like para eu saber que vocês estão gostando das coisas que eu estou trazendo para vocês. E também para os vídeos indicarem para outras pessoas também os meus conteúdos. E me sigam lá na rede vizinha, lá no meu Insta, que eu vou deixar passando aqui embaixo. Vão lá me seguir, tá bom? Que eu vou estiver passando lá sempre quando eu posso, em tempo real. E espero que vocês gostem. Vamos lá, mais a continuação do nosso vídeo, gente. Never, ever, never. Never, ever, never. You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. Oh, I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. I never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever never, but it doesn't make it any less true. You say you notice how my eyes have been glowing since I've been on my own. I was scared to start my own new story. I've been stuck for too long. I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. Never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever never. Pessoal, os meninos aqui tá quase terminando, estão fazendo a colagem já da parte de cima. E vou mostrar aqui direitinho pra vocês. Tá ficando assim. Ele já fez a colagem da pedra na parte de baixo. Aqui eles também já fizeram. Ainda estão limpando, gente. Olha que brilho que dá. Aqui a nossa cuba. Eles já fizeram a cortagem aqui pra gente colocar
a nossa torneira. Não vai ser na parede, vai ser embutida aqui na pia. Eles já fizeram isso pra gente. Os meninos já terminaram aqui, tá tudo lindo, tudo bonitinho. E eu quero fazer meus meros agradecimentos aos dois. Pronto. Evandro e Flávio. O pessoal lá da marmoraria. Gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E um big beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!